Só um minutinho, por favor, só para confirmar se está. Já está ligado. Bom dia a todos. Hoje está sendo deflagrada a quinta fase da operação Lama Asfáltica. Essa investigação ela começou em 2013. Em 2015 ela teve a primeira fase ostensiva dela, né? As primeiras buscas foram realizadas. É um trabalho que está sendo realizado em conjunto com a Polícia Federal, Receita Federal e a Controladoria Geral da União. E durante essa quinta fase, em decorrência da continuidade das práticas delitivas, durante as investigações foram comprovadas que mesmo depois da deflagração de várias fases, né, já da primeira à quarta fase, essa organização criminosa continuou com o desvio de recursos públicos. Né. Há registros, inclusive, em 2016, da continuidade da prática delitiva. Isso até mesmo justificou essas medidas, as prisões que foram decretadas, as prisões preventivas que foram decretadas pela Justiça. Agora vou passar a palavra para o Dr. Mazotti, que pela parte da Polícia Federal vai fazer um breve resumo dessa quinta fase da Operação Lama Asfáltica. Doutor, por gentileza. Bom, muito bom dia a todos. Como o Dr. Cubas relatou, eu acho que vale a pena, num primeiro momento, a gente fazer uma pequena regressão do que foi a Operação Lama Asfáltica, visto que a quinta fase ela é um prolongamento de todas as fases da Lama Asfáltica que ela foi concatenada. A Lama Asfáltica começou com uma investigação de fraude à licitação, direcionamento de licitação e execução de contratos com superfaturamento e desvio de recurso público. Houve a comprovação de servidores públicos envolvidos nesse tipo de desvio e a primeira fase ela teve apenas buscas e apreensões. Também na primeira fase começou a se demonstrar que não era só o segmento de estradas que estava sendo objeto de fraudes em licitações e superfaturamento. Outros setores também, inclusive um contrato estava entabulado entre o governo do estado e a Gráfica Alvorada para aquisição de livros paradidáticos. Passado cerca de um ano da deflagração da primeira fase, teve a segunda fase, a Fazendas de Lama, onde a investigação migrou pelo foco da lavagem de dinheiro. Se notou que havia também lavagem de dinheiro na investigação, com a utilização pelos membros da organização criminosa de familiares e de empresas para ocultação e dissimulação do capital oriundo das práticas delituosas. Nessa fase houve a simulação de contratos de aquisição de máquinas e de locação de máquinas para fazer estradas por parte da empresa JBS, das empresas AS e Protec e de outras que também pagavam propina simulando o aluguel de máquinas. Também havia transações, empréstimos que acabavam não sendo quitados e que no fim era lavado na compra de propriedades rurais. Posteriormente, tivemos a terceira fase da operação, que chamou Aviões de Lama, que quando a gente percebeu que estava havendo uma dilapidação e uma ocultação do patrimônio por parte da organização criminosa, e a análise do material da segunda fase e da terceira fase redundou na quarta fase, que foi em maio desse ano, onde se chegou a que havia uma nova modalidade criminosa já descoberta, que era as propinas pagas pela JBS em troca de benefícios fiscais. Essas propinas eram pagas por meio das locações fictícias, de repasses de valores a empresas e de doações oficiais de campanha. E nós entendíamos naquele momento da deflagração da quarta fase que
que o André Canse seria o operador do esquema, isso foi divulgado quando da quarta fase. A gráfica Alvorada também foi investigada naquela fase, e também a aquisição irregular de livros. E se chegou também numa negociação convencional da empresa Águas Guariroba com a Proteco, pela aquisição de uma estação de tratamento que deu um lucro para a Proteco de 1 milhão, adquirida a estação de tratamento em um dia por um valor e revendida para Águas Guariroba um dia depois por mais de 1 milhão, por 1 milhão a mais. E isso tudo redundou até esse momento, e aí eu conversei com o procurador que está encarregado da lama asfáltica. Não houve uma divulgação das denúncias já feitas, mas já houveram diversas denúncias por lavagem de dinheiro do senhor João Amorim, de familiares do senhor João Amorim implicados nesse processo de lavagem de dinheiro, do senhor Edson Giroto, e de familiares e pessoas envolvidas nessas lavagens. São denúncias de várias modalidades criminosas, de vários atos que implicaram em lavagem de dinheiro. Então, esse histórico, para contextualizar o que foi a Operação Lama Asfáltica até agora, ela é um concatenamento de uma investigação que começou em 2013 e nunca perdeu a linha e nunca perdeu o foco. E agora chegou na quinta fase. A quinta fase, ela teve um incremento a partir da delação premiada da JBS, que, diga-se de passagem, a lama asfáltica na quarta fase chegou por meios convencionais de investigação em muitos dos documentos e muitas das conclusões que foram tiradas depois da delação da JBS. Inclusive, na quarta fase, cumprimos busca e apreensão dentro da JBS, apreendemos materiais que foram compartilhados judicialmente com a nossa congênere de São Paulo, a Delecorte São Paulo, e foram utilizados na Operação Insider Trading, foram provas que ajudaram na Operação Insider Trading. Então, conseguimos chegar por esses meios convencionais de investigação. Corroborado a isso, fomos procurados pelo senhor Ivanildo da Cunha Miranda para fazer um acordo de delação premiada. Foi feito, foi realizado, e o senhor Ivanildo foi o operador do esquema de 2006 a 2013. O senhor André Canse passou a ser a partir de 2014. Esse acordo de delação premiada está sendo tirado o sigilo pela terceira vara aqui de Campo Grande, e vai ser disponibilizado à imprensa pela própria vara hoje à tarde. O acordo de delação premiada do senhor Ivanildo coloca que entre 2006 e 2013 ele recebia valores de propina da JBS e entregava ao senhor Putinelli valores em espécie ou depósitos em conta que o senhor Putinelli dizia quais eram os depósitos, quais eram as contas que deveriam ser depositadas. Isso de 2006 a 2013. O pagamento de propina era em razão dos termos de incentivos fiscais e eram na ordem de 30%. Na segunda fase da lama asfáltica, nós chegamos a uma planilha localizada na casa do senhor André Canse, que já denotava que havia um valor e 30% desse valor era um abatimento. Essa planilha, ela foi localizada, ela foi entregue pela JBS na sua delação e depois também nessa operação, em termos de depoimento, é a mesma planilha, só a da JBS tinha 4 linhas a mais. Então houve um pagamento de 30% em cima dos incentivos fiscais que eram concedidos. O senhor Ivanildo pegava esse dinheiro muitas vezes em espécie, e
recebia uma quantia por ser operador do esquema, inicialmente de 680 mil reais e a partir de 2010 acima de 200 mil reais. Foram repassados, segundo o colaborador, 20 milhões na época da campanha para a última eleição do último período de governo. Foram repassados também pela JBS ao Instituto Ícone 1,2 milhões e 5 milhões para a Gráfica Alvorada. Obviamente, a colaboração premiada ela não é uma prova em si, ela tem que ser corroborada, ela é só um testemunho qualificado. E foi feito, continuada a investigação, foram tomados depoimentos dos executivos da JBS que confirmaram o que consta na colaboração, e-mails e documentos disponibilizados pelo colaborador confirmaram, as planilhas entregues pela JBS confirmaram, ou seja, todo o conjunto que a gente conseguiu nas quatro fases da operação, as interceptações que tiveram antes da primeira fase, as fiscalizações da CGU, as fiscalizações da Receita, as operações, as deflagrações, as buscas dos documentos, tudo converge e tudo convergiu sendo corroborado pela delação e pelos depoimentos. Os executivos da JBS que ouvimos deram todo o caminho corroborando. Hoje, nas buscas, já temos vemos alguns documentos que também dão o mesmo caminho, então a investigação não sai da linha que está sendo levada desde o início em uma sequência lógica. E aí, agora, para passar a parte da Águas Guariroba nesse sistema, eu vou passar para o doutor José Paulo. Bom dia a todos. Microfone? Como bem falado por Mazotti, a gente tem trabalhado na operação desde 2013, numa linha de investigação de obras públicas para a licitações, passando para livros didáticos e agora propina decorrente de isenção fiscal e simulações de prestação de serviço. Nessa fase a gente trabalha com prejuízo constatado de 85 milhões de reais nessa quinta fase, somado aos da fase anteriores, a quantia monta um valor de 235 milhões efetivamente comprovado de desvio dos investigados. Envolvendo a empresa Águas Guariroba, já na quarta fase foi descoberto uma simulação, uma potencial simulação de uma aquisição de uma estação de tratamento de esgoto pela empresa Proteco e Águas Guariroba, que acabou sendo muito lucrativa para a empresa Proteco, né? E nas buscas ocorridas na quarta fase na empresa Águas Guariroba, evidenciam outras práticas com pagamentos de patrocínio para o Instituto Ícones, potenciais simulação de patrocínio de eventos que sequer ocorreram ou que a Águas Guariroba não tenha sido efetivamente a patrocinadora, aquisições de livros jurídicos pela empresa Águas Guariroba, livros que não se relacionam com a sua atividade fim, e esses livros sequencialmente eram doados para o Instituto Ícone e distribuídos gratuitamente em congressos, além da contratação de vários serviços advocatícios de assessoria jurídica sem um laço, sem uma comprovação prioritária, né? E isso monta uma quantia de quase 5 milhões de recursos transferidos da empresa Águas Guariroba para o grupo do ex-governador André Cutinelli no período de 2011 a 2017. Quero passar a palavra agora para o Henrique da Receita para continuidade. Bom dia a todos. Esse trabalho, ele só pôde chegar a esse ponto em razão da ação integrada entre a Receita Federal, a CGU e a Polícia Federal.
Como bem disse o Mazotti, todas as provas foram convergindo para os mesmos fatos, né? Então, o papel da Receita Federal nesse trabalho foi de identificar o rastro do dinheiro, né? Então, em razão do nosso trabalho e da forma como a gente trabalha, o nosso serviço de inteligência conseguiu identificar mecanismos de lavagem de dinheiro e também nós podemos fazer alguns autos de infração, né? Então, algumas fiscalizações foram efetuadas e em pessoas físicas e agora com a análise dos documentos que foram apreendidos, novas portas podem ser abertas para novas fiscalizações. Como essa operação ela teve várias fases, em cada fase foram abrindo novos horizontes para fiscalização e para investigação, né? E foram identificadas cada vez novas pessoas físicas e novas empresas integrantes de todo esse sistema de distribuição de dinheiro, né? Então, como havia uma circulação muito grande de dinheiro, nós conseguimos identificar pessoas, né, através do nosso serviço de inteligência e que foram iniciadas fiscalizações. E essas fiscalizações, em razão desse montante elevado de volume de transações e movimentações financeiras, foram lavrados já autos de infração na ordem de R$22 milhões. Então, os auditores fiscais já analisaram, já fizeram os autos e já foram apresentadas defesas e estão em grau de recurso dentro da Receita Federal. Alguns nas delegacias e instâncias de julgamento da Receita e outros no CARF. O que é importante é que esses autos de infração, a gente tem todo um procedimento, né? Os auditores dão todas as possibilidades de defesa e surgiram novos documentos que embasaram e corroboraram as delações apresentadas e essa convergência forma um conjunto probatório, um conjunto de provas que vão clareando todo o funcionamento do esquema. Então, basicamente, são vários mecanismos diferentes. Inicialmente, eram aluguéis de máquinas, né, que eram efetuados numa forma desproporcional, que seria impossível uma empresa conseguir alugar tantas máquinas ao mesmo tempo. E em razão da análise dos estoques, a gente identificou distorções. E nessa fase agora do papiros de lama, nós identificamos também aquisições de livros e aquisições de serviços advocatícios e prestação de outros serviços de consultoria que estavam estão com fortes indícios de que os serviços não foram devidamente prestados. Então, tudo isso convergiu para a fase atual, que pode, provavelmente vai, abrir novas fiscalizações, novas possibilidades de ter novos autos de infração, tanto em empresas quanto em pessoas físicas. Né? Após a análise dos documentos, nós vamos identificar as novas fiscalizações. Esses autos podem ser efetuados por três motivos, basicamente. Ou por movimentação financeira incompatível, em que nós identificamos podemos identificar depósitos e, se as pessoas não comprovarem a origem desses depósitos, são lavrados autos de infração. Por acréscimo patrimonial a descoberto, ou seja, pessoas que adquiriram bens e não tem como comprovar de onde veio o dinheiro e não declararam esses valores para a Receita Federal, então pode ser lavrado a auto de infração. E também por pagamento sem causa, né? Se uma pessoa jurídica recebe um dinheiro através de uma transação que não está bem demonstrada e efetua pagamentos que não tem uma causa verdadeira, nós podemos também elaborar autos de infração. Então, a Receita Federal atua a partir desses pontos aí. Pode perguntar?
falar para o outro. Posso perguntar assim, bom, a minha primeira pergunta é o seguinte, por enquanto a delação é só do Ivanildo ou existem mais delações? E se toda a delação do Ivanildo, essa que vai ser disponibilizada, já foi finalizada ou ela contribuirá para outras investigações, inclusive para pessoas de foro privilegiado, que, que são investigadas nacionalmente na questão da JBS? Nesse momento da investigação, só temos, só fomos procurados por uma pessoa, que é o senhor Ivanildo. Foi analisado se essa delação realmente traria benefícios à investigação. Se analisou que sim. Importante frisar que foi uma delação onde ele confessou delitos, ele entende que, uma vez condenado, ele vai cumprir pena dentro do que o juízo determinar e também vai devolver valores. Essa delação, o juiz do Federal da Terceira Vara tirou o sigilo, o que foi combinado é que vai ser disponibilizado pela vara, mas retirou o sigilo dessa delação e é o que se tem. A delação, ela não é um fim em si mesmo, ela tem que ser visto se vai ser necessário, se vai realmente corroborar com a investigação, se vai trazer fato novo, não é simplesmente alguém querer delatar e até tem que sempre se tomar cuidado com o que vai se delatar, se vai delatar parte, a delação tem que ser inteira, tem que ser integral. Quanto à investigação, a Lamas Fálgica se cinge ao período 2006-2014. A Lamas Fálgica se cinge a 2006-2014. Outras investigações, até de outros locais, podem ter a colaboração, desde que com compartilhamento judicial. Isso a gente trabalha, como foi, por exemplo, com o Insider Trade. Então, mas a Lamas Fálgica é deste período e estas pessoas, não tem nada fora disso. Doutor, para quem em que nomes estão os mandados e quem que é essa empresa ali? Se ela é de alguém? A Ícones do Direito é uma empresa que tem como razão social promover cursos e aulas online. Ela é composta hoje só pelo senhor João Paulo Calves. E se entende que esse Ícones do Direito é um instituto que repassou valores ao senhor André Putinelli Júnior, tendo recebido tanto da JBS quanto da Águas Guadiroba valores e adquirido livros de autoria do senhor André Putinelli Júnior e também coordenados pelo senhor André Putinelli Júnior. Esses livros, comprados da editora Saraiva, são repassados os valores de direito autoral, o senhor André Putinelli Júnior. Esses valores de direito autoral são dezenas de milhares de reais, visto a quantidade de livro comprada. E se constatou que nos anos em que não houve aquisição, tanto pelo Ícones do Direito quanto pela Águas Guadiroba destas obras, a venda foi significativamente menor, foi praticamente nula, perto do montante revendido. Então, se entende que é uma forma de lavagem que foi utilizada nesse instituto. Doutor, previsão, a prisão temporária e preventiva, no caso do André Putinelli e do filho dele, o André Putinelli Júnior, é temporária ou preventiva? E se as investigações indicam, né, que sempre tem um centro aí do poder que organiza todo esse esquema, ou ele é um esquema descentralizado, ou converge para o ex-governador? As prisões do senhor André Putinelli e do senhor André Putinelli Júnior são preventivas. Entende-se que havia um comando na organização criminosa, que é exatamente na figura do ex-governador, que comandava, que tinha operadores e que também era beneficiário desse sistema de lavagem que perdura até hoje. Tem contemporaneidade na conduta, daí as preventivas foram deferidas. Porque a Águas Guadiroba ainda repassa valores a um escritório de advocacia ao qual o senhor André Putinelli Júnior é vinculado, e
não se conseguiu na investigação, juntamente com a CGU, descobrir quais eram efetivamente os serviços prestados por esse escritório, e foram valores que a Águas do Guajiroba passou de mais de R$1 milhão, somados tudo é mais de R$1 milhão. Então se entende que ainda está havendo uma contemporaneidade do processo de lavagem de dinheiro. Além do que, esses valores de propina levantados, eles ainda não foram completamente descobertos, ainda a investigação não chegou a todo esse patrimônio, ou seja, ainda existe um processo de lavagem de dinheiro em andamento. Então é correto afirmar, só para continuar, é correto afirmar que, vamos dizer assim, o cabeça de toda a estrutura da organização passava pelo André Putinelli? Você precisa reforçar se é isso. Né? A investigação entende que o ex-governador nessa estrutura criminosa tinha um papel central, até porque era beneficiário e garantidor de todo o esquema. Mas foram os presos, doutor? Foram presos temporariamente o senhor José Paulo Calves e João Paulo Calves, perdão, e Jodacil Lopes. Jodacil Gonçalves Lopes. O Ivanildo está preso? Não. O dinheiro que o Ivanildo fala aqui, em comissão ele chegava a receber R$200 mil. Que o dinheiro era trazido de São Paulo para até o governador. Como ele trazia esse dinheiro? Ele trazia num avião comercial ou num avião governo? Pacotes de dinheiro, era muito dinheiro. Pela delação, ele cita que trazia em mochilas, trazia de várias formas. E é confirmado pelos depoimentos da JBS que esses valores eram pegos em mochila, caixa, de várias formas. E a sua só reforçar aqui. A gente tem dois pontos distintos, né? O recebedor das propinas, o senhor Ivanildo, o operacionalizador das propinas, e quem pagava, o pessoal do JBS. E ambos confirmam, um que entregou o recurso e um que recebeu e trouxe o recurso. Né? Em tempos diferentes, épocas divergentes, em acordos diferentes, ouvidos sem qualquer comunicação, então o caminho do dinheiro sai de um lugar e chega no outro por todo esse caminho descoberto na operação Amazônia. E importante ressaltar que não é só o testemunho deles dizendo isso. Documentos comprovam, notas comprovam, é óbvio que propina, quem recebe propina, quem paga propina, normalmente não vai dar um recibo, estou pagando propina, estou recebendo propina. Então, todo o arcabouço tem que ser comprovado de forma documental e testemunhal. Só que no caso da Loma Asfáltica, não teve recibos, mas teve planilhas. Voltando à Águas da Groba, como que começou essa articulação? Quem estava articulando essa propina? Quem era o diretor? Quem que estava trabalhando com isso? Então, a gente ainda está investigando o envolvimento da Águas da Groba, né? O que se constatou é o pagamento de valores que indicam o pagamento de propina, né? Envolvendo a presidência da Águas da Groba, aqui no estado de Mato Grosso do Sul, e essas empresas citadas, escritório de advocacia vinculado ao André Putinelli Júnior, Instituto Ícones de Direito, Proteco, as outras empresas que o grupo trabalhava, mas sempre envolvendo a presidência da Águas Guajiroba e o setor jurídico da Águas Guajiroba. Em que ano começou? De 2011 a 2017. Tá. Chegou a apurar o patrimônio do André Júnior, por exemplo, na investigação? Se ele possui fazendas, se ele possui O patrimônio, ele é apurado, mas ele está sob segredo de justiça. Essa parte não foi retirada, nada de sigilo fiscal, bancário é retirado. O que se pode informar é que no total, no bojo total, pessoas físicas e jurídicas, foi determinado um sequestro de bens e valores no total de R$160 milhões. Quem são os conduzidos coercitivamente? Eu não tenho a listagem agora, mas depois o assessor de imprensa passa. Putinelli vai ficar preso em qual presídio aqui de Campo Grande? Isso ainda vai ser definido, né? A operação era extremamente sigilosa, nós tínhamos todo um cuidado de sigilo a tomar, e agora teve a deflagração, e agora esse é um passo, mas as pessoas presas vão ficar presas nos locais que a legislação determina. Se tem curso superior,
tem um local que tem que ser preso, se é advogado tem outro local. Agora a gente vai começar a se movimentar dessa forma, porque o objetivo da operação é não acumular provas e também não ferir nenhum direito, né? As medidas constritivas elas têm que ser cumpridas dentro da estrita legalidade. E é o que vai acontecer mesmo após agora a declaração. Doutor, com relação ao ex-governador, só para te entender claramente como é que foi o procedimento, que da outra vez chegou-se a ventilar a condição coercitiva, depois falou que, né, não ficou muito claro para mim, pelo menos, se foi uma prisão que foi convertida em questões restritivas da liberdade, e agora é prisão mesmo. Como é que foi essa história, esse passo? Na fase 4, a Máquinas de Lama, foi requerido pela Polícia Federal a prisão. Só que foi entendido pelo juízo que não existia razão suficiente, indícios suficientes para prisão, e foi decidida por uma medida cautelar diversa, né, que era a colocação da tornozeleira. Nessa fase, com o incremento das provas, com o andamento da investigação, com a comprovação, a nosso ver, da contemporaneidade ainda da conduta criminosa, foi novamente pleiteada a preventiva, e dessa vez a argumentação foi entendida como suficiente para uma prisão preventiva. E veja bem, é uma alternativa jurídica e técnica tomada não pela prisão, para fim da investigação. Se entende que, uma vez que o crime está em andamento, é preciso proteger a sociedade, retirando essas pessoas de circulação. Então, por isso que nesse momento houve o deferimento da prisão preventiva. E é importante também frisar que a investigação, desde o início, ela vem concatenada. A Lama Asfáltica, hoje eu falei do briefing para todo o efetivo, ela não é uma ideia brilhante de alguém, ela não é um lapso genial, ela é um fruto de um trabalho paulatino e diário de análise e de colheita de provas das três instituições, dos analistas das três instituições que diariamente estão ali. E esse trabalho vem sendo cada vez mais corroborado, em cada nova fase ele é corroborado, a linha investigativa, não sai daquela linha investigativa, demonstrando a seriedade do trabalho, e passou por juízes diferentes, e todos acabaram se convencendo de que determinadas medidas eram necessárias. Nem todas são deferidas, isso não importa, o que importa é que a linha investigativa está se demonstrando acertada. Quem foi o juiz que aprovou, desculpa, que aprovou a operação de hoje? O juiz que deferiu as medidas é o que está substituindo na terceira vara, no governo do Enem. Terceira vara? É o que está na terceira vara hoje, substituindo. Doutor, a pergunta é a seguinte. Houve, na delação da JBS, do Ivanildo, foram encontrados desvios aí de créditos tributários, que são tributos estaduais. A gente sabe que houve algumas investigações no Estado, houve CPI em Assembleia Legislativa. Eu queria saber se GAECO, se Polícia Civil, ou se os próprios deputados que acabaram de encerrar uma CPI sobre isso, se em algum momento eles pediram a cooperação de vocês. A Polícia Federal e a Força-Tarefa que trabalha na Lama Asfáltica, ela está sempre disposta a trocar informações, a colaborar. Só que essas eventuais colaborações, se foram pedidas ou não, elas acabam sendo correndo em sigilo até o momento em que se pode divulgar. Então, o que se pode passar é que as instituições estão trabalhando. Todas as instituições se percebem que no Estado que estão trabalhando fortemente, tanto que se vê vários resultados aí. É importante frisar que até esse momento todos os dados da operação estavam em sigilo, inclusive para outras instituições. Somente o juiz poderia determinar o compartilhamento da prova para algum órgão estadual ou mesmo a questão da CPI, né? Então, tudo isso vai ser analisado a partir desse momento, né? E havendo interesse deles e a decisão judicial autorizando o compartilhamento dessas provas,
nós estamos à disposição para colaborar. Doutor Barbeiro, quando foi dito que o esquema todo ele tem sido continuado, né? De que forma mesmo? O doutor falou que era uma lavagem de dinheiro. O Putinelli ficou no governo até dezembro de 2014 e até 2016 ainda funcionava o esquema. Só poderia, de que maneira, assim, como que funcionava isso? Ele recebia mais dinheiro, era isso? Algumas empresas, principalmente o JBS, a empresa Agos Guarnova, constatado pela Força Tarefa, ainda pagavam alguns acertos ou decorrente de isenção fiscal, no caso do JBS, né? Alguns acordos a serem cumpridos ainda, ou por pagamento de propina em dinheiro ou notas fiscais frias, né? E a Agos Guarnova, por meio de patrocínios, como dito, né, no, nos exercícios 2015, 16 e 17, e assessoria jurídica contratada com indicativo de não prestação do serviço. Então, apesar do grupo investigado não estar no governo, ainda havia contratos vigentes que geravam pagamentos de valores. Certo. Em relação à estação que houve um acordo com a Protep, qual estação seria que houve essa negociação? É uma estação teoricamente construída no município de Dourados, uma estação de tratamento de esgoto teoricamente construída no município de Dourados, que as evidências e investigações indicam que sequer foi construído, sequer existiu. Até porque a Agos Guarnova detém a concessão do município de Campo Grande só, não de Dourados, que é a concessão da CNSul. Dentre outras evidências e depoimentos e oitivas que indicam que a estação sequer existiu. Nem existe, então. Nem existe. Obrigado. Delegado, existe algum pedido de proteção do Ivanildo, da Polícia Federal, para ele ter feito o acordo de delação? Alguma cláusula específica desse acordo que o senhor possa detalhar? O acordo tem diversas cláusulas e todas elas estão sendo cumpridas pela Polícia Federal e até o momento do senhor Ivanildo. Qualquer quebra do acordo implica na anulação da delação. Nesse momento não tem um pedido dele de proteção, mas a Polícia Federal tem um programa de proteção a testemunhas, que se entender que seja necessário entrar, a gente aciona os meios cabíveis. Fechou? São 160 milhões bloqueados no total ou só total, nessa fase? Não, os 160 milhões é o seguinte, dessa fase, e assim, é o patrimônio até 160 milhões de várias pessoas físicas e empresas. Não quer dizer que tenha 160 milhões que vai ser bloqueado. Entendi. É até esse valor. Mas é só nessa fase. É só nessa fase. Mas demais, tem um valor total que já foi. Com certeza passa de 500 milhões. Passa de 500 milhões. Já foi bloqueado. Sim, a gente foi solicitado. Ah, solicitado. É, bloqueio sem machado. Entendi. Sem machado. Bem, suficiente. Bloqueio onde é possível. Obrigado. E aí, tudo bem? Tudo bem?